Vai durar bem. Vai amanhecer em breve. Nunca se sabe quando posso precisar. Tem algum tipo de líquido fluindo por aquele tubo.
algum tipo de líquido fluindo por aquele tubo. Parece que não fui a primeira a tentar entrar. Que lástima. Eles também estavam curiosos, mas eu tô bem preparada. Espero que seja bastante. Isso parece promissor. Tenho que achar um jeito de passar por aquele escudo. Thank you.
me viu. Thank you.
desperdício. Thank you.
já estou livre. Thank you.
É pra lá que eu devo ir. Quase no coração. Huh?
guardado pra depois.
mas bem armado. Ótimo. Vai ser útil depois.